Queria trazer, inclusive, essa questão, né, que você pontuou, Luiz, das pautas muitas vezes ideológicas, né, as pautas que estão ligadas mais ao campo político terem tomado aí o protagonismo em relação, muitas vezes, aos problemas locais das cidades, né? Você vê que o posicionamento de alguns influencers ali trazendo questionamentos, discutindo pautas nacionais, agradou de fato a uma parcela do eleitorado. Diego, essa questão do entender o posicionamento daquele candidato, o espectro ideológico que ele está, como é que ele se posiciona diante disso, isso está fazendo diferença na hora de agradar e conquistar um eleitorado. Com certeza. Eu vou pegar dois exemplos práticos. Como a eleição para vereador já se encerrou, podemos usar aqui dois exemplos, né? É, o Bétega, que foi um vereador eleito, e o Pier, que é um vereador reeleito. E por que que os dois, para mim, são emblemáticos? O Bétega, ele tem uma atuação pregressa para atuar nas redes sociais. Então, ele vem com uma pauta própria e ele usa as redes sociais e acaba sendo classificado como o candidato influencer porque ele tem uma alta audiência nas redes sociais. O Pier, por exemplo, que já era vereador e tem as suas pautas como vereador e como parlamentar, como político, representante da sociedade, ele usou muito bem as redes sociais e conseguiu imprimir um ritmo através das redes sociais de divulgação muito intenso. Ele foi um dos vereadores que teve a rede social mais volumosa, teve entre os maiores volumes de audiência durante a campanha. Então, o que a gente tem visto, além do eleitor mudar essa forma dele votar, a gente tem visto que não adianta apenas a audiência da internet para levar um candidato para frente. Ele precisa ter alguma pauta, ele precisa ter uma conexão na sociedade e ele precisa transformar essa audiência em voto. E essa bancada que a gente está chamando, né, de bancada de influenciadores, eles acabaram conseguindo conectar essa audiência com essa pauta e esses assuntos sociais que as pessoas mais gostam de falar, e acaba que conectou pessoas, conseguiu converter essas pessoas, você transforma tudo isso em voto.